Agora, a reapresentação do TJ Brasil com Boris Casoy. Logo após, os segredos e o charme da alta roda na irreverência do perfil com Otávio Mesquita. Telejornal Brasil, oferecimento Golden Cross. Ligue já 0800-99-2001. Começa agora o Telejornal Brasil, com Boris Casoy. Boa noite. Estas são as manchetes do Telejornal Brasil. Tumulto durante o depoimento de Sérgio Mota sobre compra de votos para a reeleição. Covas convence Requião de que não tem nada a ver com fraudes em títulos públicos. Tuma quer uma cariação entre o suposto doleiro René e o dono do Boa Safra. Adiado o leilão do Banerje. Anistia Internacional critica demora na regulamentação do Programa Nacional de Direitos Humanos. Numa ofensiva contra a pornografia infantil, a polícia francesa prende mais de 300 pessoas. Traficantes do Rio fazem uma trégua depois de 2 dias de intensos tiroteios nos morros da cidade. A guerra pelo controle do tráfico de drogas fez 5 vítimas. 4 foram enterradas hoje, entre elas a menina Vanessa da Silva, de 12 anos.